gente, tudo bem, gente? Belezeira? E hoje, gente, a gente vai jogar Roblox. A gente vai... Não pode falar. Epa, gente, eu vou ter que voltar aqui do lobby, porque eu já tava jogando antes de gravar com vocês. Aí, gente, a gente vai jogar esse hobby assim, sem falar a palavra tudo bom. Se a gente falar tudo bom, o vídeo acaba, tá bom, belezeira? E vamos começar, gente. Após entrar aqui, eu não posso falar tudo bom. Vocês vão deixando aí nos comentários se eu falei tudo bom no meio do vídeo. Gente, eu esqueci que no comentário não aparece, mas tudo bem. Vocês se viram aí, gente. Pra ver... Epa, gente, tá bugado. Pra ver se eu não falei a certa palavra, né, gente? Eu já ia acabar falando. Eu nem prestei atenção, gente. Tem um bacon, uma baconete, eu encontro perfeito. Aqui, né, gente? Gente, eu acho esse hobby muito fácil, né? Tá tudo... tá tudo ok, né, gente? Quase que eu falo. Eu esqueço, gente. Eu esqueço. Eu tô me segurando pra não falar a suposta palavra, né, gente? Já tô ficando paranoica aqui já. Gente, eu vou tirar a classificação daqui. Quem gosta de ficar vendo, mil desculpas, porque eu não gosto. Tá, gente. Eu já vim de lá? Não, né? Tá tudo... gente. Tá tudo ok até agora, né? Tudo ok, né? Tudo ok. Não tá tudo... Tá, gente, eu vou te dar uma dica. Sempre você passar, ó, é sempre a escovinha na cor. Água azul, escovinha azul. Água roxa, escovinha roxa, né, gente? Gente, eu não lembro se era essa palavra com O ou essa palavra com E, gente. Eu esqueci já, eu nem lembro mais. Isso é fácil, é só apertar aqui, que abre a porta. E apertar o roxo. Essa máquina pra dentro, Tá, gente, eu lembro que tinha que passar, não pode encostar no seu dentadura, senão eu morro. Então não vou correr o risco de encostar, gente. Ué, onde que é? Será que é aqui? Tá, gente, tá tudo bem. Eu não falei a palavra. Ué? Eu não falei a palavra até agora, gente. Ué, mas não é lá, gente. Que doideira, tá bugado. Ah, tá. Que isso, gente? Ai, que susto. Eu achei que tava... O olho do garoto tava sangrando, gente. Eu já tô viajando, porque eu fico paranoica com essas coisas. Aí eu fico viajando, gente. Ué, gente, o que aconteceu? Eu tenho que passar por aqui? Não, né? Acho que eu tenho que voltar, gente. Ele tá vendo televisão. Tá vendo jornal, né? Na verdade. E vocês... E tá tudo bem até agora. Minha proposta aqui é terminar essa fase antes de eu falar... antes eu já tava na ponta da língua, gente. Eu ia falar bem essa palavra na hora que eu falei que ia... Ai, gente, eu tô meio bugada. Eu fico meio bugada com essas coisas, ó, gente. Ah, gente, depois que vocês gostarem disso... Gente, vocês veem esse comentário, essa coisa aí. Tá ativado, né? E... Falem, me avisem, tá? Tá, gente, tá tudo bem. Eu não falei, gente. Eu não falei. Ué, tô voltando. Gente, eu falei ou não? Eu acho que eu não falei. Eu acho que não falei, gente. Vocês acham que eu falaram? Ai, gente, eu fico com essa coisa, eu fico paranoica. Ué, tá certo. Gente, eu tava meio bugada aqui, né? Tem outra turbulação, tá tudo ok até agora, né, gente? Eu vou falar tudo ok. Da próxima vez, em vez de falar tudo ok, gente... Tá, isso foi pra não falar a palavra, isso aconteceu de propósito. Shhh. Gente, não liga que tem alguém falando aqui não, que é minha avó, ela está aqui, né? Tá, gente, mas tá de boa até agora, né, gente? Eu esqueço, vou falar, mas eu sei que não pode, então... Aqui, na planta, gente, eu lembro que alguma coisa aqui, tem que sempre no cantinho. Ó essa. Gente, acertei, acho que eu acertei e morri, não? Não. Tá, gente, tá tudo ok.
Tá tudo ok, gente. Tá na minha ponta da língua de novo. Eu não vou mais falar tudo ok. Eu vou ficar quietinha agora, a gente faz silêncio. Que agora a gente vai ser engolida. Nossa, gente, eu bati. Tá, gente. Entrei aqui. E tá tudo... Gente, eu esqueço, eu não consigo. Eu falo, não sei porquê. Tá. Vamos passar de novo, passa de novo, passa de novo, passa de novo. Pé, checkpoint. Epa. Gente, eu jurava que eu não ia morrer. Eu jurava. Quanto que é o chip estágio, gente? Que 49, gente. Eu não entendo nada. Vocês estão me achando que essa skin aqui tá estranha, né, gente? Eu sei que tá. Eu sei que eu não tô com a minha skin normalzinha, não. Mas eu vou mudar. Eu vou fazer um vídeo. Vocês... Qualquer coisa eu faço uma live. Vocês fazem. Vocês botam aí nos comentários ideias de looks no Roblox. O nome vai ser live das roupas novas, gente. Acompanha lá que eu vou ver se eu consigo postar. Olha, gente, como ele é saudável. Ele comeu uma amora, uma maçã, uma banana. Eu morri. Morri! Ai, ai. Tá, gente. Pêssego, banana. E, gente, eu tô falando tudo errado, então tá tudo... Tá, gente, de novo, eu não ia falar tudo ok, eu ia falar a suposta palavra, gente. Eu tô pretendendo completar esse hobby sem falar. Se eu completar, gente, vocês vão ler o título do vídeo. Shhh. Rapidinho, gente. Tá, gente, não liga não com essa doideira que acabou de acontecer aqui. Tá, gente, mas voltando ao assunto, o que eu tô falando mesmo? Ah, gente, lembrei. Aí, se eu terminasse o hobby, eu ia cantar minha música do atum com batata pra vocês, gente. Vocês sabem que eu adoro atum e adoro batata, então vocês não sabem, né? Na verdade, eu vou cantar a música Atum com Batata, gente. Vai que eu terminei. Antes... Ai, gente, eu até esqueci de fazer o desafio do like. Vocês têm que deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Antes que eu chegue... Vamos ver. Antes que eu chegue naquele matinho ali, gente. Naquele matinho verde. Vocês não conseguem ver, gente? Aqui, tá vendo a casa azul? O telhado atrás tem um matinho verdinho clarinho. Antes que eu chegue lá. Então deixa eu pegar todas as cores aqui. Ah, eu peguei o vermelho? Peguei. Ah, não. Isso é azul. Gente, você me pergunta, pega assim, vocês têm que pular e apertar. Pular e aperta, pula, aperta, pula, aperta, pula, aperta. Deixa eu pegar uma coisa aqui, gente, pra poder fazer. Vai! E já, pessoal, tá começando, tá quase, gente. É muito tempo, bastante tempo. Bastante. Aí, gente, acabou o desafio. Demorou bastante, acho que com certeza... Epa, vocês conseguiram. E, bom, pessoal, esse foi o vídeo. Abraço, beijo no coração e fui!